Oi, pessoal. O nosso estudo hoje vai ser sobre a letra L, mas antes de tudo nós vamos treinar o som dela. A letra L, você vai falar o som dela assim, ó. Luciana, lavei, lodo. Então, esse som é da letra L no início da sílaba. Nós vamos estudar aqui as sílabas dela agora. Aqui nós temos a maneira de escrever a letra L. Na imprensa, maiúscula e minúscula. Na cursiva, maiúscula e minúscula. Você vai fazer para mim a marcação no seu caderno. Bolinha, bolinha, X. E nós vamos começar a escrever pela letra maiúscula. A letra L maiúscula vai pegar duas linhas. Vai começar lá do alto e vai parar na linha de X. Então, olha só. A letra L começa do alto. Na bolinha de cima aqui, eu começo lá do alto, faço uma voltinha, desço até a linha de X. Aí aqui eu tenho a letra L maiúscula juntamente com a letra A. Então, eu tenho aqui o som A, lá, lá, lá. Vamos para ler. Ela é fácil de escrever. É aqui, ó. Uma voltinha, desceu, faz uma dobra lá na linha de X e emenda com I, tá bom? Pinga o I, li, lo, lu. Então, eu tenho aqui a escrita cursiva da letra L. Lá, le, li, lo, lu. Agora nós vamos para a letra minúscula, porém a letra L, ela pega duas linhas também, ela vai pegar lá em cima, tá? Então, olha só. Eu começo no X, na linha de X, subo lá para a linha de cima, ó, para a bolinha lá do alto, para a segunda bolinha, encosto na linha, dou uma volta, desço para X e faço lá. Parece uma letra E grandona. Lê. Parece uma E grandona, tá vendo? Li. Lo. Lu. E lão. Essa sílaba aqui não existe na letra maiúscula, então você vai ensinar para a criança só na letra minúscula. As que existem na letra maiúscula eu já coloco aqui na lição, tá bom? Então agora nós vamos fazer as palavras juntando a letra L com as vogais e vamos pegar sílabas que nós já conhecemos de todas as lições que nós já estudamos até aqui. Então vamos lá. A primeira é vila. Olha como é que o som é forte, ó. Vi. Lá. A segunda é leão. Então, eu tenho aqui leão. Leão. A próxima, aluno. A, lu, no, nó. A próxima, leilão. Então, eu tenho aqui duas sílabas com a letra L. Leilão. Olha lá. Leilão. A sílaba que tem aqui que eu acabei de aprender. Fivela. Fi. Eu tô soprando, olha. Fi.
Vé, lá. E por último, com letra maiúscula, eu vou escrever li. Letra maiúscula nesse caso aqui, porque pode ser um apelido de alguém, pode ser o nome da sua cachorrinha, então tem que ser letra maiúscula, tá bom? Essa aqui é a letra L, você vai treinar o som dela, vai juntar com as vogais. E essas palavras que foram estudadas na lição já podem servir de base para fazer um ditado para você treinar a letra L, tá bom? Obrigada pela atenção, te espero no próximo vídeo. Até lá!